Paz e bem, palavra de Deus, palavra de vida. Meu cumprimento a Carla, que nos ajuda tantas vezes cantando nas missas aqui da nossa paróquia de Magalhães, na Vila Vitória e na Matriz especialmente, mas também a todos os corredores que amanhã participarão da corrida, mais uma corrida, uma maratona, desde o chuveirão em Jaguaruna até a balsa, aqui na passagem da Barra, paróquia de Magalhães. Somos Diocese do Barão. E amanhã também, a partir das 16h, a live do grupo Ungidos pelo Espírito, por este canal também, todos por João Pedro. A partir das 16h, sintonize-se. E na próxima segunda-feira, com início às 15h, a grandiosa festa religiosa do Divino Espírito Santo, de 14 a 20 de setembro, na Matriz de Magalhães, em Laguna. E a palavra de Deus para esta bênção, para bem viver, para bem dormir, para bem acordar. Em Provérbios nos diz: com três coisas me satisfaço e permaneço belo, bela diante do Senhor e dos seres humanos: entendimento entre os irmãos, amizade entre vizinhos e mulher vivendo em harmonia com o marido. Mas há três tipos de pessoas que eu detesto e cujo modo de viver me irrita profundamente: o pobre orgulhoso, o rico mentiroso e o ancião adúltero e que não tem bom senso. Palavra do Senhor, graças a Deus. E com esta palavra tão sábia, no livro do Eclesiástico 25, nesse dia em que tivemos a Santa Missa na comunidade da Matriz de Magalhães, Nossa Senhora dos Navegantes, às 15h, transmitida por este canal, missa também às 17h na comunidade da Passagem da Barra, teremos a live à 00h, pelo fim da pandemia. Tudo isto e a sua realidade de vida diante de Jesus no Santíssimo Sacramento do altar. Lembrando esta semana, dia 8, a Natividade de Nossa Senhora. No próximo dia 15, o dia da padroeira da Diocese de Tubarão, nossa Diocese. Estaremos em grandiosa festa do Divino Espírito Santo. Ao seu sono, ao seu descanso, ao seu lazer, ao seu fazer, aos seus pensamentos, sentimentos e relacionamentos, desça a bênção do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Muito obrigado. Eis-me aqui, Senhor.